say fuck it, then I quit my job. Now I'm broke, never easy does it. Yeah, you keep me up at night. La-di-da-di-da-di, watching movies black and white. La-di-da-di-da-di, when I see you overjoyed. I'm your Paris, you're my Helen, yeah, we safe in Troy. La-di-da-di-da-di-da. Rosie, sweet Rosie, you carry me through every storm. Rosie, sweet Rosie, so won't you wait for Assim como ontem, hoje eu esqueci de ligar o microfone. Tudo bem com vocês, gente? Sejam muitíssimamente bem-vindos. Inclusive, ontem eu terminei a live falando muitíssimamente. E muitíssimamente é uma palavra que, cara, está ecoando na minha cabeça desde ontem. Porque é uma palavra muito ridícula que eu nem sei se existe. Mas eu sei que ecoou. Tudo bem com vocês, gente? Como é que tá o áudio? Como é que tá o vídeo? Ignorem a qualidade da minha TechPix, tá? Vou lembrá-lo sempre. Interessa aqui é o conteúdo que vocês verão na tela e não a qualidade da minha TechPix. Ok? Tudo bem com vocês? Vai logo, Renan. Vinícius. Olha, Vinícius, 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 Vinícius. Você anda muito ansioso, cara. Vinícius, olhando para a câmera. Vinícius, você anda muito ansioso. Deixa eu ler aqui o que vocês estão mandando em Deus de já. Drawing Hélio. Cheguei. Também, cara. Cat Animate. Cheguei chegando. E bagunçando a zorra toda. Entendedores entenderão.
Hello, guys, diz Vinícius. Vamos que vamos. Hello, go, salve. Oi, Renan. Opa, já deixei o like. Exatamente. Vamos começar por aí. Vamos começar por aqui primeiro. Raimundos. Cadê? Raimundos. Ouçam. Simplesmente ouçam. Melhor banda do mundo. Primeira coisa. Segunda coisa. Deixa um like nessa live. Vai me ajudar bastante. Ontem ajudou bastante. Chegamos a 71 espectadores ao mesmo tempo. 71, amigos. Quem acompanha as lives aqui há mais tempo sabe que o nosso auge era o quê? 22, 23. Ontem chegamos a 71. Me dá dica de pintura de roupas, mas de novo, Vinícius, pelo amor de Deus. Vamos lá, Renan. Abre esse Photoshop e mostra a câmera do MSN. A câmera já tá aqui, o Photoshop, daqui a pouco. Vai logo, Renan, ensinar nós a pintar. Vamos lá, daqui a pouquinho, dentro de alguns instantes. Nós temos que bater o recorde dessa live. Vamos rumo aos 80 espectadores. Exatamente. Vamos rumo aos 80. Hoje vamos romper a casa dos 80. Ontem já foi 70. Estava falando sozinho, estava falando com o microfone desligado. Apenas estou com a bochecha levemente rosada. É blush, dizem. Sério, desde moleque eu ouço na escola. Caraca, não tem bochecha rosa, tá passando maquiagem. Engraçado. Muito engraçado. Renan, ontem tu não falou sacolé pela primeira vez. Pois é, estou me policiando. Sacolé. Primeira vez na live, seja muitíssimamente, aí muitíssimamente de novo. Bem-vindo, Gustavo Chacal. Molecada, para a live de hoje, separei aqui a continuação do desenho de hoje. Isso é vergonhinha. Você falou vergonha ou vergonhinha mesmo? É vergonhinha mesmo, eu sou uma pessoa muito tímida. Mas não é vergonha não, tipo, minhas bochechas, elas são rosadas assim, normalmente. Ah, hoje, é ontem, cara, ontem com a luz... Ah, vou deixar com a luz, velho. Eu acho que tá estourando muito. Não, mas tem que deixar com a luz. Raimundos é show? Meu amigo, Raimundos não é show. Raimundos é mais que isso. Raimundos é um estilo de vida. Raimundos é um... Cara, Raimundos é foda. Eu falei foda? Desculpa, gente. Não pode falar foda numa live. É foda, mas não pode falar foda. Compra uma roupa pro Vini. Eu acho que é isso que ele tá querendo, cara, na real. Eu acho que é isso. Vai fazer só heróis principais da liga? Ou ainda não sabe? A ideia é fazer os principais mesmo, né? É o Flash... O Lanterna Verde, Mulher Maravilha, aquele verdão que eu sempre esqueço o nome, Batman, Superman, Aquaman, vai ter o Aquaman também. Boa noite, galera, diz Ingrid. Boa noite, Ingrid. Tá explicado porque o Rodolfo fica gamadão. Ô louco, bicho. Ô louco, bicho. Até se vocês falam do Rodolfo, me desconcentra, porque é muito, muito amor. É, mentira, não é amor não, é muito não amor. Olha, YouTube, Renan fala palavrão não, não falo mesmo. Vou fazer uma caricatura pra alguém e ela vem me divulgar. E ela vai me divulgar. Stonks. Agora eu sei o que significa stonks. Stonks é muita gente. Algumas pessoas me falaram que significa lucro, né? Quando você faz alguma coisa que vai dar lucro. Outras pessoas falaram que stonks é o barulhinho da caixa registradora. Não parece stonks aquilo. De toda forma, vamos lá. Olha, cara, é o seguinte. Recapitulando o que foi feito na live de ontem. Aliás, antes disso, lembro que aqui embaixo tem minhas redes sociais, tá? Por hora, Instagram e Facebook. Sim, eu tenho uma página do Facebook há muito tempo. Tinha muitos likes, cara. Tava com 3 mil e uns quebradinho. 3.600 e uns quebrado. E por algum motivo eu abandonei aquela página. Então agora eu tô voltando com ela, né? Então tô atualizando ela lá todos os dias. Olha só que legal. Todos os dias tô atualizando a minha página do Facebook. Então os convido a curtir, tá? Que mais aqui? Bom, lembro, claro, né, você que está chegando nessa live agora e não é inscrito, peço para que se inscreva. Você que já é inscrito e também quem está chegando agora, peço para que curta a live.
E, bom, e você que está se inscrevendo no canal nesse exato momento, ou que está assistindo essa live nesse exato momento, não esqueça de ativar as notificações para você ser sempre notificado quando as lives começarem. Antes ainda de começar a fazer o desenho, ontem eu já falei muito, mas lembro que tem um curso meu de pintura digital no site da Udemy. E adquirindo o curso, você vai ter acesso a tudo isso aí que está na sua tela agora, que eu li ontem duas vezes. E eu confesso que estou bem cansado em Deus da live de ontem, então vou pular essa parte. Só lembro que o curso já está disponível na Udemy e o link está na descrição desse vídeo, ok? Bora desenhar! Seguinte, tem que falar a palavra-chave Vinícius. E o curso? Ah, não, vocês falaram do curso. Gente, falando no curso, eu tenho um curso de pintura digital, tô brincando. Vamos desenhar, gente. Bom, ontem paramos aqui nesse exato momento aqui do desenho, onde eu falei que esse antebraço aqui estava meio errado e falaram que esse raiozinho que está no antebraço estava errado também. O que que acontece? Eu estou achando esse braço inteiro muito ruim e eu acho que o Flash é digno de uma pose um pouco melhor. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer aquilo que me recomendaram no dia de ontem. Pera aí, deixa eu ver como é que eu faço para fazer isso aqui que eu tô querendo fazer. Mano, como é que eu faço isso? Pera aí, gente. Pera aí, gente. Fiz. Fiz! Ha! Alongamento. Escrevi errado. Deixa eu voltar aqui. Já vou mostrar para vocês o que que eu estou querendo. Na verdade, não seria isso aqui que eu estou querendo. Mas é algo assim. Estou querendo fazer. Talvez fazer aquela ideia que deixaram aí ontem, né? De fazer o flash, como que fala? Alongando de alguma forma, né? Alongamento ombros, eu acho que é ombros, né? O correto. Ombros. Deixa eu ver se é isso. Alguma coisa assim, ó, que me falaram ontem, né? Mas só que não assim, porque senão fica parecendo que ele está dando uma banana para a pessoa, né? Vou tentar bolar uma outra pose, vai. Que eu não estou gostando muito da pose que eu coloquei, da posição que eu coloquei esses braços. O Flash é um personagem que ele é meio fanfarrão, né? Talvez seja o caso da gente colocar ele numa pose clássica, como por exemplo com as mãos na cintura, ou pelo menos com uma delas na cintura. Maurício Brigagão acabou de chegar. Este é gênio também. Salve Renan, ansioso para ver você pintar. Vamos começar daqui a pouquinho essa parte. É uma palavra só, e o curso? Pois é, alongando o braço? Pois é, porque tinham falado. Vamos lá. Vamos começar a riscar isso aqui. Tinham falado, talvez, pincel de esboço. Vai ficar mais bonitinho, né? Deixa eu só diminuir a opacidade dele aqui. Daqui a pouco a gente mexe ali no antebraço, que de fato está errado. Tinham falado para talvez fazer ele alongando o braço, né? Talvez a gente possa fazer ele alongando o braço aqui, ó, e pegando o braço. Não, mas aí tem que colocar a mão no cotovelo, né? Não, mas é para cima. Para cima que fica. Eu acho que vai ficar meio nhê. Uma coisa que a gente pode fazer, né? Em vez de fazer isso, a gente fazer ele classicamente, né? Com a mão aqui na cintura. Mas aí eu já gasto aqui a pose da mão da cintura. Se eu colocar a clássica pose da mão na cintura aqui, eu não posso utilizar isso em mais nenhum personagem, né? Como chama esse músculo aqui, gente? Alguém sabe? Me deu um brancão. Renan, para fazer um desenho você precisa saber o nome dos músculos? Não, definitivamente não. Mas você tem que saber que eles existem. Renan, como eu decoro os músculos de um corpo?
Isso é com o tempo, cara. Você não precisa, tipo, abrir sei lá, um boneco, um esqueminha que mostra todos os músculos do corpo. Tá? Não precisa disso. Não precisa ter nenhum tipo de decoreba nisso. Isso aí você vai aprendendo conforme a necessidade, conforme a demanda, ok? Talvez algo assim, né? Essa mão aqui mais relaxada. Ou talvez até com a mão assim, né? Encostando aqui os ossinhos na cintura. O que vocês acham, gente? Faço um flash um pouco mais fanfarrão assim com a mão na cintura? Sim ou nem? Vocês decidem. Com a mão na cintura? Sim ou nem? Tríceps. É tríceps, né? O bíceps é esse daqui. Opa. Volta. Bíceps, né? E aqui tríceps. É isso mesmo. Braço. Não. Braço é essa parte aqui toda, né? Isso aqui é o braço. Isso aqui é o antebraço. Isso aqui é o ombro. Eu acho. Pose do Cristiano Ronaldo. Qual pose? Vladimir chegou aqui na live também. Essa posse não, Renan. Hoje é pintura. Não, mas para pintar você precisa definir como vai ser o desenho primeiro. Então precisa sim da pose. Senão depois eu tenho que repintar o desenho. Deixa eu ver. Pose Cristiano Ronaldo. Eu acho, se eu digitar assim. Pra vocês verem que eu sou uma pessoa que... Essa pose aqui? Essa aqui, ó. Pra fazer essa pose aqui é outro desenho, cara. Aí não dá. Eu acredito que vocês estão falando dessa pose aqui. De fato, não dá. É outro desenho, certo? Começa a pintura. Vinícius, eu vou aí, cara. E vou agredir-te. Não continue, por favor. Tem que definir o desenho primeiro antes de pintar, cara. Senão a gente vai fazer um desenho meio qualquer nota. E o objetivo não é fazer um desenho meio qualquer nota. É fazer, sim, um desenho sensacional. Então estamos aqui no caminho, estamos quase lá. Para dar continuidade, a gente precisa definir a pose primeiro, tá? E eu terminei a live de ontem falando que a pose estava meio mais ou menos. Ah! Vou falar com vocês aqui. Quem não acompanhou a live de ontem, a gente fez o desenho do zero, tá? Começamos assim, certo? Fazendo aqui todo o esqueminha, toda a volumetria, tá? O estudo aqui de proporções também. Para quem não viu a live de ontem, a live ainda está disponível aqui no canal. Depois a gente fez aqui um desenho um pouco mais concluído, né? E por fim fizemos a line art, tá? Line art é quando você faz aqui o contorno mais pretinho, mais certinho. Eu não faço a line art muito perfeita, tá? Porque eu, afinal de contas, eu elimino a line art na hora de pintar o meu desenho. Então não tem por que eu perder mó tempão fazendo a line art, tá? Então eu uso a line art apenas como uma guia, né? Então eu preciso dela somente para conseguir fazer o volume, fazer os shapes do desenho. Enfim, pose do Cristiano Ronaldo não dá para fazer porque é outro desenho. Tríceps. Não começa a desenhar assim na cintura. Uma mão vai na cabeça. Uma mão. Caraca, uma mão na cabeça é uma boa, hein? Se ele tivesse com. Dá um Ctrl J aqui. A gente pode fazer assim. Uma mão vai na cabeça. A gente pode fazer sim, né? Talvez, ó, com um dedo aqui, o dedinho aqui, né? Será que eu consigo fazer isso aqui? Ah, não, mas vai ficar meio qualquer nota. Não, aqui não é o dedinho. Pera aí, tá. Tá, não, é o dedinho sim. Sempre erro, cara. Costumo fazer uns dedão aqui assim, ó. Não, é o dedinho mesmo. É o dedinho. A gente pode fazer assim, uma mão na cabeça e a outra na cintura. Cantando esse clássico sucesso dos Braga Boys. Se não me engano, é Braga Boys mesmo, né? É Braga Boys o nome dessa banda?
Cara, cantava na época que eu assistia Domingo Legal, cara. Nossa, tá muito torcido esse corpo. Vamos fazer assim, não. Só confirme pra mim, cara. É Braga Boys o nome dessa banda? Eu tô erradão. Mão na cintura ou alongando? Sim. A pose na cintura é clássica do Chris. Tenha semana toda. Boa noite, Renan. Desculpa a encheção de saco. É que eu sempre quis ver você pintando. Meu amigo. Ah, você deu a brecha pra. Tem o curso meu de pintura digital na Udemy. Na Udemy. Que você vai me ver pintando quatro desenhos inteiros do começo ao fim. Retornando. E olha só, vou dando dicas ainda durante todo o processo. Ah, até porque eu não tenho condições de comprar meu curso. Ok, cancela o que eu falei agora há pouco então. Estalando os dedos. Opa! Estalando os dedos. Ó, o resto do corpo tá todo bom aqui, tá? Só falta, de fato. Caraca, eu nunca desenhei alguém estalando os dedos. Nossa! Deixa eu falar uma parada, viu? Eu consegui conceber esse desenho aqui e eu achei muito legal. Vamos ver se eu consigo? Vamos ver se eu consigo. O braço dele ficou muito longo? Ficou muito longo. Já vamos começar a pintar o desenho, tá? Só preciso antes, como eu disse, concluir este processo aqui de fazer a line art. Não estava gostando do que estava vendo. E o desenho precisa ficar épico. Lembrando que o objetivo é iniciar um desenho aqui com o flash, né? Mas ao final, esse desenho ser um desenho comprido, com pelo menos oito personagens da DC aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Certo? Vai ser um desenho horizontal. Então vou começar aqui com o flash e com mais um herói. Nessa live faremos, nessa semana, né, faremos apenas o flash. No final de semana eu faço um outro herói. E esse outro. Tá, o dedão é pra baixo. E esse outro herói. Cara, se eu conseguir fazer ele assim, estalando os dedos pra frente, né? Tipo assim. Vai ficar bem legal, porque vai voltar naquela ideia que eu quis passar no começo, né? Que era de fazer os heróis, tipo, se preparando para atacar um vilão, né? Então seriam todos. Tá, não. O dedo. Não, pera. Não, os dedos são para dentro da mão. Tô colocando os dedos para fora. É, são para dentro. Até bom que eu não preciso desenhar a ponta dos dedos. Tá. Vamos lá, aqui tem a espuminha, não. O travesseirinho da mão. Né? Aqui vai ter um dedão, tá muito grande, eu sei. Aqui outro. Não é travesseirinho, não, gente, é almofadinho. Cara, manda um travesseirinho, mano. Tá. Não, os cotovelos são pra cima. Sim, você tem que olhar pro seu corpo, tá, gente? Pra fazer esse tipo de coisa. Corpo humano, ele tem uma característica, cara, que é muito ruim para o desenhista. Que é a questão de o corpo, ele acontece todo meio que por dentro. Por fora ele é revestido pela pele, né? Que é meio borracha, né? Assim, digamos. Meio emborrachada, assim, digamos. Então, cara, você de fato. E os músculos também, né? Eles meio que alteram ali. A posição dos ossos, né? Enfim, quando você gira um braço, por exemplo, né, para esticar ali os músculos e tal, para alongar, seu braço dá uma girada também que ele geralmente não gira, né? Então, enfim, trabalho de observação, né, cara? Talvez a gente possa fazer aquele lance assim, né? Tipo, puxando uma mão para baixo. Acho que assim não vai ficar muito legal, não. Então, vamos tentar.
Tá, aqui tá o outro ombro, aqui tá o outro bíceps e aqui está o antebraço. Certo? Vou ler o que vocês estão escrevendo. Somos em 25 nesse exato momento. Você que está chegando agora, peço para que curta essa live. Deixa o braço como estava. Não, estava meio ruim. Estava meio ruim. Eu acho que com a mão na cintura. Ó, a mão na cintura acha a melhor ideia, diz Arthur Medeiros. Tá. A dele alongando é muito bom. Mas o ruim é que esconderia a logo dele no peito, né? Mão na cintura eu acho melhor. Ela entregando todos os seus segredos. Pois é. É o objetivo aqui. Ou no pescoço, outra mão. Tipo, estralando. É, mas aí seria legal se eu fizesse ele, tipo, estralando e com a cabeça meio de lado, né? Aí tem que desenhar outra cabeça aí. Melhor não. Mão na cintura tá de. Tá mais fera. Não, tchacabum? Não, tchacabum é. Tchacabum, explosão, é a dança do verão, alguma coisa assim. Nessa bomba não ando mais. Acharam o bagulho do banco de trás. Virguloides, uma das melhores bandas e uma das bandas mais injustiçadas deste país. Virguloides é sensacional. Lançou só 3 CDs, né? O vocalista está de volta agora, em carreira solo. E inclusive regravou o Bagulho no Bumba, que é essa música aí que o Leonardo Torres compartilhou com nós. O braço direito, na cintura e o esquerdo estalando os dedos. Como assim? Faça a mão vibrando como se fosse atravessar uma parede. Seria uma boa, hein? Nós entendemos. Ah, pera, mão vibrando. Ah, tá, entendi. Ah, não, sim. Fala, Renan, temos aí na live. Estamos aí na live. Seja bem-vindo, Rodrigo Moraes. Seja muitíssimamente bem-vindo. Mandei mais um muitíssimamente. Faça desenho no Cal Autodesk. Mas vou ganhar. Tá. Faço desenho no Cal Autodesk, mas vou ganhar uma mesa. Pode me dar uma dica, já que faço com o dedo? Cara, a dica é a seguinte, cara. Quando você comprar a mesa, você vai parar de fazer com o dedo e vai passar a fazer com a caneta. É essa a dica. Eu não, sinceramente, cara, não. Qual mesa que você vai comprar? Vamos alongar essa conversa. Qual mesa você vai comprar? Aqui ele estala com os dedos, tipo assim, tipo quando você estala só com o dedão assim, puxando para baixo. Boa noite, Renan. Fala Felipe Martorano. Martorano? Ô, louco, bicho. Gustavo Chacal, aquele estala com os dedos, tá? E só fez um sucesso. Na verdade, não. Virguloides tem dois sucessos. As pessoas não lembram, mas tem aí o Bagulho no Bumba e o Chevette Velho. Inclusive, o vídeo aqui do meu canal que tem mais views é um vídeo que eu coloro um desenho e a trilha sonora dele é Virguloides. E tem um monte de gringo lá que perguntar: pô, que música é essa? Que banda é essa? E eu tive que responder para um monte de gente que era Virguloides. Então, Virguloides meio que só não fez muito sucesso aqui no Brasa Velho de Guerra, né? Porque no mais é uma banda muito boa, cara. Mas diz o Miranda. Pra quem não lembra do Miranda, Miranda é aquele gordinho de cabelo branco que era jurado do Ídolos. Certo? Acho que é Ídolos mesmo, né? Do SBT. O Miranda, cara, ele foi o cara que produziu essas bandas tudo. Produziu Raimundos, produziu Mundo Livre S.A., produziu Little Quail, né, que virou Autoramas depois. E o Miranda produziu também o Virguloides. Diz o Miranda que o Virguloides só não fez sucesso porque o Virguloides misturava rock com samba, né? E, tipo, aí donos de rádio de rock, por exemplo, não tocavam Virguloides porque era samba. E donos de rádio de samba não tocavam Virguloides porque era rock. Então Virguloides meio que ficou limitado a tocar nas rádios por ter a mistura de rock com samba, né? Que, na verdade, hoje em dia todo mundo conhece como samba rock. Mas o que não foi o Virguloides que inventou, tá? Mas foi uma das bandas aí mainstream que foram precursoras aí do samba rock no Brasil.
Ah, Renan, mas o. Como é que era o nome daquele cara que usa óculos? Aquele que canta Moro num país tropical, abençoado por Deus e bonito por natureza. Como é que é o nome daquele homem? Jorge Ben. Jorge Ben já fazia samba rock há muito tempo, né? Mas o Virguloides foi uma tentativa de um neo samba rock no Brasil, mas que infelizmente não tocou na rádio, nas rádios por ser samba demais para uma rádio de rock e por ser rock demais numa rádio popular de samba. Então, enfim, como eu sei tudo isso, eu acompanho muito bandas ali do final dos anos 90 e começo de 2000. Para mim, a melhor geração de bandas de rock do Brasil é dessa geração aí. E banda de rock, quando mistura sons, mistura ritmos, eu acho mais legal ainda, cara. São bandas experimentais, né? Aí você tem várias bandas, tipo Comunidade Ninjitsu. Para quem não conhece, Comunidade Ninjitsu. Tô divagando, né? Mas enfim, só tô arrumando o braço aqui. Eu já mostrei pra vocês como faz esse tipo de desenho ontem. Então vou devagar mais um pouquinho. Existe uma banda no Rio Grande do Sul que chama Comunidade Ninjitsu. A Comunidade Ninjitsu mistura rock, hardcore, né, com funk carioca. Aí você pensa, oh meu Deus, isso é um lixo. Não é não, é excelente, cara. E parece que o Miranda também produziu alguma coisa deles. Enfim, vamos parar por aqui. É um tipo de banda que eu gosto. Só concluindo. Banda que mistura ritmo, assim, eu acho legal pra caramba, cara. Como o próprio Raimundos, tá? Raimundos, no primeiro álbum do Raimundos, eles misturavam punk rock com forró. E era massa pra caramba, cara. Então, enfim, gosto muito desse tipo de banda. Falou de banda experimental comigo, meu amigo. Já estou curtindo. Caraca, que bíceps gigante. Parecendo aquele cara, como é que era o nome dele, cara? O maior trapézio de Curitibas. De Curitiba, você lembra disso? Esqueci o nome dele. Ele tinha um trapézio gigante assim, ó. E tinha os bíceps também gigante. Aquilo é, cara, como é que fala? Fez enxerto de óleo, né? Mas enfim. Esse cara era mó legal, cara. Ele fazia uns vídeos cantando uns rap que não rimava nada. Aí morreu, né? Parece que o braço dele necrosou lá e acabou morrendo. Tá, a mão na cintura tá ok. Parafraseando o presidente. Tá, aqui a gente tem que colocar um espaço maior. Aqui o músculo, aqui termina e aqui teria a mão. Eu acho que esse braço aqui, eu vou na verdade esconder ele um pouco atrás do corpo, porque na hora de colorir vai ser interessante pra gente. Fazer esse estudo aqui, tá? Então já estou pensando lá na hora de colorir. Não sei se eu falei isso, cara, mas estou cansado da live de ontem até hoje. Rodrigo Moraes, samba rock é molejão. Tem isso também, comunidade ninjitsu, rock com funk. Exatamente, tá muito forte o braço. Curte Velhas Virgens? Demais! Inclusive eu tenho todos os DVDs das Velhas Virgens aqui. Todos! Sério, é um DVD, cara, que é mais raro. Só mostrar pra vocês aqui. Ai. Aliás, só não tem o último. Mas. Tentei ir atrás de todos, cara. Sou bem fã das Velhas Virgens. Velhas Virgens. Todos os DVDs. Gostava muito. Gosto ainda, né? Velhas Virgens, cara. Caraca, o cara desenterrou, mano. Tá, vamos concluir o desenho, vai, pra começar a pintar esse negócio. Velhas Virgens é uma banda muito boa, uma banda também muito injustiçada do Brasil, tá? Recomendo que vocês ouçam se vocês tiverem mais de 18 anos, claro, porque xinga muito. Mas, cara, pensa numa banda que xinga. Então, Velhas Virgens. Tá, então aqui agora a gente vai poder trabalhar esse trapézio melhor. Inclusive, tem que mexer nesse olho aqui também, que eu andei observando que ele estava meio ruim. Essa mão aqui fechada ou aberta? Talvez possa fazer aberta e de uma forma aqui que fique com. Deixa eu ver. Como que o flash corre? O flash corre com a mão aberta, não é? Acho que é. Deixa eu ler o que vocês falaram aqui. Gostei da live e vou vir sempre que tiver live. Vixe, não.
Sabe quando você não lembra de algo e fica fazendo estalo com os dedos? Tipo assim? Tipo. Isso? Não sei o que você quis dizer, cara. Tem aquela que cantava de trás para frente. Eu não lembro disso não, cara. Ele puxando o pescoço seria legal. Pois é, mas aí teria que refazer a cabeça dele inteira, né? Fala aí, fala aí Rock and Roll, fala aí Silas. Tudo bom, cara? Leonardo Torres, caraca, não sabia que Chevette Velho era deles. É deles. Mas com ele eu descolo mulher e tudo aquilo que eu quero no Chevette Velho é deles. Nem sabia de quem era, mas já vi escutar o nome, inclusive. Opa! Temos aqui um super chat. Não sei se vai ajudar. Gostei do seu canal. Muitíssimo obrigado, Flow. Tá, lembrando sempre, né, gente? Super chat tá liberado, tá? Quem quiser ajudar o canal. Sempre bom. Eu nunca lembro de falar do super chat, né? E quando eu lembro, já tá no final da live. Então, quem quiser ajudar aí, super chat liberadão, tá? Não gosto de ficar pedindo também, porque eu tenho um pouco de vergonha. Mas tá liberado. Você ouve outros estilos de música ou só rock misturado? Eu ouço rock, punk rock e rock e punk rock e rock também. E um pouco de punk rock. E também rock. De vez em quando, uns Slipknot também. Mas no geral, tá hardcore e punk rock. No geral. Tá, tem que decidir essa mão aqui agora, hein? Tá ficando ruim. Tá, já estamos com 37 minutos de live também, né? Então vamos correr aqui, vai. Ó, esse braço aqui tá ok. Tá aqui, até aqui tá ok. Também. Aqui também. Agradecendo mais uma vez, muito obrigado, Flow. Obrigadão mesmo. Tá muito forte o braço. Daqui eu já tinha lido e já tinha corrigido também. Esse é da nossa época, ele corre com os pés. Sim, tem isso. Pode mostrar como você separou as camadas do desenho? Posso, mas ainda não separei de jeito nenhum. Tem só uma camada aqui embaixo da line art, que é onde eu estou fazendo essas correções aqui, que eu já vou corrigir na line art. Por enquanto ainda não tem camadas assim, tipo, ah, aqui eu fiz sombra, aqui eu fiz brilho, não tem nada disso. A gente vai começar isso aqui na sequência. E se colocar as duas mãos, ó, as duas mãos na cintura, eu acho que vai ficar mais legal que essa daqui para baixo. Eu acho que para um personagem, para um herói fanfarrão como é o Flash, eu acho que combina a ideia de mão na cintura, né? Só que eu vou ter que colocar o braço um pouco mais para cá. Opa. Um dia eu vou fazer uma live aqui só falando sobre música, tá? Tem que arranjar um desenho legal para fazer. Talvez eu faça um desenho daqueles heróis da Hanna-Barbera que tinham uma banda. Como é que era o nome dele? Os Intocáveis? Os Impossíveis? Os Impossíveis não. Os Intocáveis é nome de uma banda que existe mesmo. Enfim, não separei camadas ainda. Paulão era roteirista do SBT. Pois é, ele que criou a música do Fantasia. O Fantasia no ar. É do Paulão das Velhas Virgens. Quem ouve Velhas Virgens não imagina que o cara criou aquela música, né? Que Velhas Virgens é pesadíssimo. Pesadíssimo assim, não no som, né? Porque é uma mistura de rock clássico com blues, né? Mas é pesado nas letras mesmo. Tem palavrão que, cara, eu que estou acostumado a ouvir Raimundos, fico com vergonha, cara. E aí, ô louco, meu personagem favorito da DC. Eu descobri que tem muito mais fãs do Flash do que do Batman, cara. Por incrível que pareça. Eu pensei também no Flash apontando o dedo pra cima. Tipo, glória a Deus e apontando para cima. Aí, ó. Mãos à cintura. O que vocês acham? Esse braço aqui tá meio errado. Renan, como eu sei se o braço tá errado? Simples. O corpo está numa perspectiva. Vamos fazer aqui de novo, ó. Certo?
Essa linha que eu tracei aqui é a altura dos ombros, certo? Tem aqui também a altura das canelas nos joelhos. Tá indo para lá. Então a perspectiva está encontrando lá no fundo. Tem aqui também a altura da cintura, né, que está mais ou menos ali no meio. Então, ó, com isso aqui a gente conclui que o cotovelo está erradão, né? Que a altura do cotovelo, ó, certo? Então esse braço esquerdo dele está total e completamente errado. Então vamos apagar ele inteiro. Ó, opa, deixa eu pegar aqui o vermelho de novo. Aí. Enfim, gente, ficar falando de velhas virgens aqui é meio complicado, né? Já ouviu o seu Pereira e coletivo? Não. Era Mano Velho, eu acho. Quê? Mano Velho? Boa noite, não, já ouviu o seu Pereira, não. Lembrei que tinha dois contos. Muito obrigado mais uma vez, Flow. Inclusive tem um podcast com seu nome, que é muito legal. Renan, a live vai ficar gravada até acabar o Flash. Eu, amanhã eu vou baixar as lives e ficarei com elas pra sempre. Stonks. Tá vendo o inglês que eu te falei? E se com a outra mão ele estiver apontando pra frente? Tipo, eu vou te sentar a porrada. Então. É uma boa, hein? Ó, esse cotovelo teria que estar... Não, pera. Vamos descer. Esse braço tem que estar mais para baixo. O bíceps mais para baixo. Bíceps acabando aqui assim. Certo? Aí o cotovelo por aqui assim. E o antebraço virando para cá. Certo? Aí aqui um dedo, aqui dois, três e aqui quatro. Algo mais ou menos assim. Aí a gente conserta a perspectiva, tá? Apaga essas linhas aqui. Tem um músculozinho que faz esse contorno aqui. Aqui é o cotovelo. Tá, vai ser isso aí mesmo. Enfim, estou doido para finalizar isso aqui, tá? Vamos lá. Bom, primeiro, isso aqui eu tenho que botar na perspectiva também. Foi? Enfim, acho que é isso aí. Vamos lá, vai. Partir para consertar essa line art aqui. Nossa, tem que apagar muita coisa, hein? Enfim, quem perguntou aí sobre a divisão das camadas, tá uma zona nesse exato momento, tá? Eu ainda vou consertá-las. Encostar na cadeira, né? Sempre bom. Então vamos lá, ó. Tem que apagar aqui o ombro, né? Que o ombro agora... Embora esse ombro tava legal, né? Não, mas vou apagar. É bom que a gente faz mais uma aulinha aqui sobre musculatura. Né? Para quem perdeu a live de ontem, né? Tá cometendo um pecado gravíssimo. Vai pro céu? Não. Mas enfim, de toda forma. Bom, como eu falei ontem, né? O ombro é como se fosse uma mexerica, tá? Dividido aqui em três ombros. Certo? A gente tem aqui o tríceps. Do lado de cá, o bíceps. Todas essas marcações dos músculos aqui sumirão, né? Afinal de contas, é um desenho sem contorno. Será um desenho sem contorno. Certo. Existe um musculinho. Eu não tenho esse musculinho. Mas que sai mais ou menos aqui assim. Eu vou ler o que vocês estão escrevendo. Esse músculo aqui, na verdade, ele é pra cima, né? Ele é ali meio pra baixo. Aqui a gente pode colocar uns amarrotadinhos na roupa, porque na hora de pintar vai ser legal fazer os amarrotadinhos. 42 espectadores nesse exato momento. Você que está aí assistindo essa live,
o convido a, primeiro, se você não é inscrito no canal, se inscreva, tá? Vai rolar lives como essa aqui com mais frequência. Ponto número um. Ponto número dois, você que está assistindo essa live e ainda não o fez, eu convido a curti-la, ok? Vai me ajudar bastante a fazer essa live chegar mais longe. Ontem batemos um recorde histórico dessa live. Alcançamos 71 pessoas no auge, no pico da live. 71 pessoas. E a meta hoje é dobrar essa meta, que na verdade não era uma meta, mas que alcançamos no dia de ontem, sem muita pretensão. É isso. Tocava Velhas Virgens, uma banda que eu tocava. Quase 10K. Quase 10K. Você tá vendo isso, né, cara? E aqui com glória a Deus. Pois é. Qual o seu brush favorito para desenhar? Esse daqui, ó. Para fazer line art, eu uso esse brush aqui, que é um brush que ninguém tem. Que é esse aqui. É um redondão normal. Só bota a pressãozinha nele aqui, para ele ficar assim, né? Para variar o tamanho conforme eu aperto o pincel contra a tela. Enfim, esse é meu brush favorito. Eu tô com a velha vida que eu já li. Momento agressão com Vinícius em breve. Se continuar fanfarrão como está, ah, meu amigo, esse Vinícius vai ter que perder uns dentinhos aí. Vinícius, para quem não sabe, é o administrador lá do meu grupo do Discord. Se diminuir um pouco tríplices, ficaria bom. Diminuir um pouco do tríplices. Você escreveu certo, tá? Antes que você vá aí ler, se escreveu errado. Eu que falei errado mesmo. Diminui um pouco o tríceps. Tá. Eu acho que nessa pose aqui, a questão aqui da. Não, continua aparecendo sim. Aqui tem o peito. Agora vai dar para ver a logo dele inteira. Isso é bom, não estava aparecendo antes, né? Tava aparecendo só uma metadinha. Agora vai dar para ver. Mano, eu tô sem voz desde a live de ontem, viu? E a meta é fazer live até sexta-feira para concluir esse desenho, hein? Então, meus amigos. A voz tem que durar até lá. Inclusive, ontem eu esqueci de pegar água para tomar durante a live. Por isso que zoou. A voz. Janine Marota, quase 10K. Daqui foi o último que eu li. Pois é, Janine, não tinha lido seu nome. Oi, você tem alguma dica de perspectiva? Dei todas elas ontem, cara. Tem várias dicas de como colocar um corpo em perspectiva no dia de ontem. Qual o seu brush favorito para desenhar? Já fiz. Eu tocava já li também. Boa noite, povo. Um momento, agressão, já li também. Diminuiu um pouco o trilho, já li também. Opa, olá, diz Lisp. Seja bem-vindo, Lisp. Oi, Julie. Lisp, inclusive, é uma mulher. Eu sempre esqueço disso. Eu sou o Roberto. Ô, louco! Então, gente, retiro o que eu disse agora há pouco. Então, ela não é mulher. Não, ela falou que tá atrasada aqui. 48 pessoas assistindo essa live. Se você ainda não fez, o convido a curtir esta live nesse exato momento. O A fez. Convido a curtir. Ah, enfim, gente, eu não sei falar português. Usa pressão na line art? Sim. Salve, Rezanzeira. Olá, one by one. Salve. De novo com a skin de dono de biqueira. Meu amigo, é a única que eu tenho, eu não tenho culpa disso. Ixi, tô de olho. Bora bater o recorde de ontem? Bora bater o recorde de ontem. Você aí, ó, chame seus amigos para essa live. Compartilha aí, bota o linkzinho aí da live no seu Facebook, seus grupos aí do WhatsApp de desenhista. Chama a galera aí, vamos tentar bater o recorde de ontem, que ontem foi muito legal. Fui dormir felizão. Sem voz, sem voz. Com fome, com fome. Aliás, com fome não, que eu já tinha comido. Mas sem voz, sim, totalmente. Mas fui dormir muito feliz ontem. Então, minha felicidade só depende de vocês. Então compartilha essa live aí. E, enfim, ajuda bastante. Ok? Bom, esse peito tem que estar mais para baixo. Esse trapézio tem que terminar aqui. E esse braço está totalmente errado. Ele tem que estar mais para baixo.
E aí eu tenho que fazer o gominho aqui também, ó, da mexerica. Essa mão aqui, esse braço aqui inteiro vai ser apagado. Ok. Né? E o flash tá ficando mais legal, hein? Por nada não, mas tá ficando bem mais legal. Tem que colocar as dobrinhas aqui no axila. Pra não falar no sovaco. Na axila. Vocês viram que eu ia falar nu, né? Ia ser sovaco mesmo. Bíceps aqui, bíceps totalmente voltado para frente. Semi voltado para frente. Eu acho que desse jeito aqui está bom. Eu vou ler mais o chat. De onde eu tô aqui, eu não consigo ver quantos likes a live tá agora. Se alguém puder me falar, ficarei muito feliz. Que se eu abrir aqui, a live vai travar o computador todo. Podia rolar algum especial de 10k, hein? Podia, hein? O que a gente pode fazer para um especial de 10k? Deixem suas sugestões aí. Felipe Martorano, só quero saber como vão adaptar o Flashpoint para os cinemas. Então, dizem que aquela que aquela cena, né, do trailer da Liga da Justiça, né, que foi apresentado no, na DC Fandom, que tem um flash meio que parado e as coisas e um vento forte, né, cara? Dizem que aquilo ali é um indicativo de que vai ter o Flashpoint no, já no filme da Liga da Justiça, né? Mas que o Flashpoint, parece que o Flash vai descobrir, assim, digamos, o Flashpoint no filme da Liga da Justiça, né? Nessa versão do Zack Snyder. É Zack Snyder? É Zack Snyder. Flash vai descobrir o Flashpoint agora. Aliás, na verdade ele já sabe Flash. Eu não sei. Mas enfim, parece que o filme do Flash, né? O filme solo do Flash vai ser só Flashpoint. Adaptação dos quadrinhos, né? Enfim, vamos ver. Dois dedinhos. Mais um dedinho ali. É, bom. E aqui o dedão. Coloca o dedão. Dedão pra baixo. Não para baixo. O que mais que dá pra gente fazer aqui? Ali mais nada, só concluir essa mão aqui. E aqui eu vou colocar o dedão para baixo também. Algo assim. Ah, tem que apagar aqui tudo, né? Tô na mesma camada. Ah, não vai dar pra ver o oblíquo. Que pena. Nunca pintei um oblíquo em desenho. Eu acho. Ah, mas tem um oblíquo aqui, ó. Uma berola de oblíquo? Sim, mas tem. Certo. Aqui tá tudo ok. Tem que arrumar aqui, ó. Primeiro, faltou aqui. Faltou completar aqui e faltou aqui. Tem que arrumar agora esse olho. Porque o olho não está em perspectiva. Eu fui fazer um post hoje. E eu descobri que esse olho não está em perspectiva. Que esse olho, sinceramente, ele tinha que estar mais aqui para baixo, ó. Eu fiz ele erradão ontem. Não percebi. Então o olho meio que nem vai aparecer, né? Deixa eu vou ler o que vocês estão falando aí. Que eu vi o chat mexendo de leve. Para fazer line art, a mesa com tela é mais fácil, mano. Muito mais fácil. Mas muito, mas muito, mas muito mesmo, cara. Mas muito, cara. Muito. Muito. 54 likes, 55, muito obrigado, gente. 58, 59. Eu vou perguntar mais para vocês, que aí vocês lembram de dar o like. Ó, o Tarciso chegou aí. Dá de mim pro pai aqui, Renan. Pensarei no seu caso. Aquele velho caso atinge a meta, depois da meta, exatamente. Eu acho que eu vou fazer revezamento
de administradores lá no Discord, tá? Que é pra gente poder comparar gestões. Então todo mês vai ter um. Pensarei nisso. Aí, alguém me ensina a desenhar? Procura outro server. Que é isso? Grupo de desenho no Zap? Quem tem? O Matheus que tava aí tem um grupo no WhatsApp só de desenhista, tá? Pra bater a meta é só chamar os amigos. Exatamente, Ingrid. Chamem seus amigos. Se o Renan tá feliz, nós ganha. Hip braço. Qual mesa digitaladora você usa? Eu utilizo uma Huion Canvas Pro 13, que é uma mesa de tela. Na verdade, não é uma mesa de tela, é um monitor, né? Enfim, é conhecido também como mesa digitalizadora de tela, mas o nome correto é Pen Display, que é uma caneta sobre um display, né, sobre uma tela. E que tem server que os outros admin banem do rancor mesmo, é possível. Tem essas, né? Mas até onde eu sei, Vinícius não baniu ninguém. E se banir, ele será banido. E é isso. Tá feita a ameaça, hein, Vinícius? Eu te falei que a condição sine qua non para você virar administrador lá do grupo era para você nunca banir ninguém do grupo, tá? Queria ver esse Super Choque. Tem poucas artes dele. Eu tô pensando em colocar o Super Choque nesse desenho, hein? Estou cogitando a hipótese. Renan está mostrando que não precisa desistir do desenho quando não está. Peraí. Desistir do desenho quando não está de alguma parte. Não é desisto. Exatamente. Isso é uma coisa que eu tô tentando. Ah, não! Rodolfo chegou! Ah, não! Ah, não! Ah, não! Ah, não! Rodolfo, para quem não conhece, ele é o cara que espalha mentiras a meu respeito na internet. E é isso aí. Mas então, cara, desenho, vocês perceberam, né, cara? Eu fiz o desenho ontem, tinha coisas que eu não gostei nele, eu já falei ontem, né, que eu não gostei de algumas coisas no desenho, no caso o braço, né, eu já não tava gostando dele. Então hoje nessa live aqui a gente começou consertando o braço, né? Então não desisti do desenho em nenhum momento. Vocês lembram, por exemplo, do desenho do Batman, né, cara? Que eu comecei a fazer um Batman que eu não estava gostando muito, mas aí eu pintei ele e falei, cara, tem jeito com esse Batman ainda. E acabou ficando um desenho do Batman bem legal, né? Então, enfim, cara, desenho. Rafael Pudles está por aí, para eu puxar a orelha dele de novo. Rafael Pudles, que é um cara que está sempre por aqui, é um cara que desiste de desenhos no meio. Eu, cara, eu nunca tinha ouvido falar de casos de pessoas que desistiam de desenhos no meio. Aí depois que eu vi o Rafael Pudles falando isso em live aqui, inclusive, né, que eu ajudei ele em um desenho aqui no canal e tal, ao vivo. Aí ele tava no chat, ele falou assim: "Ah, cara, o meu desenho, eu não gostei muito disso aí, e aí eu desisti do desenho." E depois o Rafael, eu fiquei sabendo que existem várias pessoas que desistem do desenho simplesmente, tipo, o cara tá no meio do desenho, no meio do processo de pintura, perto de finalizar, falar: "Ah, isso aí tá meio ruim, vou desistir." Tem um desenho? Não, mas eu não vou saber onde que ele tá agora. Eu fiz um desenho do Sasuke de Naruto. Eu não tava gostando muito dele. E ele tá aqui na minha. Não, mas não tá mais, que eu dei uma formatada no computador. Tá em algum HD. Enfim. O desenho do Sasuke tá aqui no meu computador, porque eu vou finalizar ele ainda. Ele já tá quase todo colorido. Eu não gostei dele. E eu não vou desistir dele, cara. Você não pode desistir dos seus desenhos nunca. Se você não tá gostando, meu amigo, vai tentando que uma hora vai. Ó. Tirar esse trem vermelho aqui pra ver como é que tá. O braço de lá tá meio estranho, né? Vamos dissolver. Tentar arrumar isso aqui, vai. Abrimos aqui o dissolver. Perdi meu mouse. Onde tá meu mouse? Onde tá meu mouse? Onde tá meu mouse? Mano! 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 Tá cheio. Tá. Vamos arrumar isso aqui.
Pra gente, enfim, começar a pintar o desenho. Inclusive, eu vou começar fazendo shapes e eu vou ensinar para vocês duas formas de fazer shapes. Uma para quem tem mesa digitalizadora e outra para quem não tem mesa digitalizadora, para fazer o shape sensacional no desenho. Tá? Esse ombro pode descer mais. Aqui, ó, tá muito fino. Então vamos aumentar aqui, vou aqui. Aqui também aumentar o cotovelo para cá e aqui é mais reto, né? Tá. Achei outro problema nesse desenho. De frente. Tem um outro errinho aqui. Que tá assim, ó, de frente. Esse flash tá com uma mão aqui e a outra, tipo, uma para cima e a outra para baixo. Certo? Temos que corrigir isso. Qual camada está? Calma, gente. Vou começar a pintar o desenho ainda. Agora acho que tá ok. Porque uma mão estava cobrindo o oblíquo e a outra não. Mesclar camadas, ok. Salvar isso aqui que eu não salvei nenhuma vez desde que começou, gente. Você acredita nisso? Tá. Inclusive travou agora. Travou. Ó, não. Destravou. Inclusive, tá? Quando vocês travarem o Photoshop, tem uma dica também. Se vocês ficarem apertando Alt, Tab e Esc, costuma destravar o Photoshop, tá? Isso porque o Photoshop, cara, quando o seu HD, por exemplo, está cheio, Photoshop, ele meio que abre uma janelinha que muitas vezes não aparece na janela do tipo, no meio da tela aqui, não aparece essa janelinha. E é uma janelinha que é meio oculta, tá? Então, se você ficar apertando Alt, Tab e Esc, você meio que cancela o botão OK, ou o botão cancelar dessa janelinha invisível que aparece. 54 likes, na animação Flashpoint, uma das melhores, nunca assisti. Queria ver Super Choque, tempo que vou fazer, eu acho. O Renan tá mostrando, exatamente, não pode assistir. Eu odeio séries, filme do Flash. Não consigo gostar, o desenho tá toda confusa, chata às vezes. Esse filme novo que saiu da Liga da Justiça é horroroso, tá? Tem o Flashpoint nele, mas é um filme horroroso. A dublagem brasileira, então, credo. Me chama de câmera fotógrafa, aperta o meu botão. Me chama... e me deixa ser o seu flash. Que vergonha, Rodolfo. Que vergonha. Eu não assisto flash há anos. Acho que o dedão fica pra trás da cintura. Também tô achando. Eu vou deixar pra trás. Rodolfo, 61 likes. Ah lá, Rodolfo. Rodolfo chavecando. Renan, é uma vergonha. Tira o meu cargo, não, Renan. Se você expulsar alguém do grupo do Discord, meu amigo, você será empichado imediatamente. E, enfim. Ficará 8 anos inelegível para o cargo. Pesquisei o nome do Rodolfo no, Google. Apareceu só processos judiciais. Pois é, e ele acabou de ganhar mais um. Já não sei mais. Super Choque no desenho. Vai ser excelente. Estou pensando em colocar. Uhul. Não herde a live assim. Quer? Rodolfo. Rodolfo sem pai. Sem pai nem mãe. Exatamente. Eu faço isso. Não está satisfeito da parte do estudo, exatamente. Aí que você tem que insistir e aprender com os erros, exatamente. O bíceps esquerdo está maior que o. Peraí, o bíceps esquerdo está maior, se não me engano. Está maior para baixo, né? Ele tem que terminar aqui assim, ó.
Na. Na meu bíceps vai estar embaixo, pô. O de lá que tá erradão. O bíceps vai até aqui e o bíceps, a propósito, tem esse formato aqui, ó, pra cima, né? Não é pra baixo, não. Tava errado mesmo. Obrigado! Fico olhando muito bíceps de Dragon Ball, que é quadrado, né, cara? Será que vai fazer um desenho um pouco mais sério? Um pouco mais calcado na realidade? Faz o bagulho tudo errado. Tá, eu acho que foi, cara. Acho que foi aqui a parte da line art. Demoramos um pouco, mas acho que foi. E a proposta aqui é começar a colorir esse desenho hoje. Afinal de contas, eu prometi lives até sexta-feira, né? Então, vou começar aqui agora a botar os shapes. Que são shapes? Explicarei para vocês na hora que eu começar a fazer. Ficando sem voz já. Ok, aqui acho que tá ok também. Tá, faltou consertar o símbolo. Lembrando que tem aqui o risco do meio do peito, né? Então essa bola aqui tem que ficar meio torta. Acho que foi, viu? Poderia colocar aqui umas achuras? Poderia, mas eu ia perder muito tempo. Deixa eu só fazer umas achuras aqui, ó. Só pra gente saber mais ou menos que aqui tem a dobra do peito, tá? Tem que lembrar que aqui também tem esse formato, né? Tem umas achurinhas aqui, que ali tem uma entrada. Acho que o nariz a gente pode trabalhar com a ideia de fazer a voltinha aqui também. Vai ficar mais legal que simplesmente um nariz anime. Acho que a gente pode cortar um pouco mais da cabeça dele aqui ainda. Renan ficou com a cabeça curta. Eu gosto dessa ideia de personagens com a cabeça, com o topo da cabeça pequenininho, né? Isso aqui tem que estar mais ou menos onde está a orelha do Fresh, né? Então tem que estar mais para baixo. Ok. O que mais que a gente tem que consertar aqui? Bom, aqui tem que lembrar que tem. A música acabou? Não, voltou. Ok. Aqui tem as dobras dos dedos. Aqui vai ser bom a gente lembrar também. Faltou os rainhos nos braços, né? Vou fazer eles mais fininhos assim, inclusive, ó. Fica mais legal, né? De ontem ficou muito grosso. Tá pra cima. Então vamos lá. Vou fazer daqui desse jeito aqui que vai ficar mais legal. Começa pra cima. E vai aqui. Até onde? Não sei. Cara, eu tô pensando seriamente em não divulgar mais lives no Instagram, porque o Rodolfo não vir, viu? Cara, vem, estraga tudo. Fico só pensando, ah, meu Deus, tem que processar esse cara amanhã, tem que entrar em contato com meus advogados. É foda, viu? O cara me desconcentra, velho. Não, o problema é que esse imundo desse Rodolfo, quem conhece o Rodolfo é um amigo meu de 1.000 anos, conheci ele na época do Orkut. É uma comunidade do Raimundos, inclusive, a qual estavam citando agora essa banda tão sensacional. Conheci o Rodolfo numa comunidade do Raimundos. Que na época, né, antes do Orkut. Do Orkut não, antes do YouTube, o lugar que tinha pra gente conseguir shows de bandas assim para assistir era no Orkut, né? Tinha várias comunidades de downloads ali e tal. E eu conheci o Rodolfo, esse cara que veio aqui agora há pouco, soltou a barbaridade. E saiu em uma comunidade do Orkut, né? Bíceps esquerdo teria que estar mais voltado para a costela. Verdade, hein? Verdade, verdade verdadeira. Tinha que inclusive aparecer o tríceps, né? Verdade, mano. Tinha que aparecer o tríceps ali que não apareceu.
Quando botamos a mão na cintura, tem essas, né? O bíceps ele fica voltado para dentro do corpo, não para fora, como eu fiz aqui. Esse é um pedacinho do tríceps ali. Ok. E o bíceps também é formato para cima, né? Principalmente aqui que ele tá fazendo força e o bíceps sobe mesmo. Bíceps voltado para a costela. Aí seria mais chapado esse lado. Exatamente. Mais chapado aqui para dentro, inclusive. Vou colocar aqui. Isso aqui é só uma marcação para eu fazer a sombra depois, tá? Eu não vou deixar isso aqui marcadão assim, não. Tá. Aqui. Vou aumentar um pouco esse trapézio. Tá? E aquilo que eu falei em uma live, tá? Sempre bom a gente lembrar, o ombro, ele é a continuação do peito. Né? Então, lembre-se sempre desse detalhezinho aqui, ó. Tá? E o bíceps sai daqui de baixo. Fazer direito? O bíceps sai daqui de baixo. Certo? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa a arrumar aqui. Tá, faltou fazer o raio do outro lado. Raio aqui. Tem que estar tá assim, né? Pera, vou mesclar isso aqui tudo que eu já me perdi no meio das camadas ali. Que seria o dedinho, tá? Acho que a região da virilha está bem errado também. Tá, acho que foi isso, cara. Não vou insistir aqui muito mais não, viu? Acho que o resto aqui eu conserto com a sombra mesmo. Ok. Eu ainda não tô gostando desse braço. Tá achando que ele tá muito mais fino que o de lá, viu? Vou tentar engrossar ele aqui pra dentro. Ver se o aspecto melhora. Não melhorou. Que eu posso fazer? Ó, já sei. Aqui que tá meio errado. Tem um músculo aqui, ó. O bíceps tem que estar aqui, né? Ligando esse músculo. É isso. Que tá erradão? Não é isso, não. Engraçado, tem algumas coisas que eu faço em desenho que me incomodam visualmente. Eu sei que tá errado, sei que tá estranho, mas não consigo achar o erro. Tá. Ah, eu acho que com sombra, na hora de colorir, eu conserto isso aqui. Deixa eu puxar isso aqui. Ah, acho que o ombro tá muito para cima. Vou puxar para baixo. O tríceps aqui. Achei uma outra coisa que tá me incomodando. Esse peito aqui, ó. Tem que estar mais para baixo, certo? Deixa eu ver o que vocês estão falando, que vocês estão dando dicas boas aí. Ok. Certo. Deixa eu ler o que vocês estão falando. Se contudo ficar ruim, eu faço ele tipo mostrando um muque, né, cara? Acho que vai ficar legal. Caraca, vocês estão falando muita coisa. Bíceps esquerdo tá maior. Eu acho que o braço ele tá indo muito para fora do corpo. Eu acho que o problema tá aí. Eu vou arrumar isso. Esse bíceps não tá grande demais? É um super-herói, cara. É um super-herói. Cadê o like, gente? Tem 40 pessoas aí, 13 likes, só soltar o dedo. Eu acho que o bíceps é desproporcional com o resto do corpo. É um super-herói, gente.
acho que o braço esquerdo ainda tá muito forte. E o dedão da mão direita, acho que devia estar tipo indo para trás da cintura. Vocês são foda, viu? Tipo, vocês são. Vocês mandam bem. Opa, borracha. Tá, esse daqui é o primeiro erro que eu observei aqui. Aqui vai ter sombra pra caramba. Esse braço aqui está ok. A meu ver. A meu gosto. Acho que o bíceps. Falei bíceps errado de novo. Acho que o braço ainda está muito forte. Dedão dele tá aqui ali. Acho que esse cotovelo que está. Na verdade, o cotovelo não deveria ficar à mostra, né? Acho que é isso que você está falando, você está querendo dizer. Eu acho que esse braço está todo errado. Se contudo ficar mais erradão, a gente troca a pose dele. É uma ideia. Faço ele mostrando muque, sim ou nem. Pelo menos a gente não corre o risco de fazer esse braço erradão. O direito já tá ok. Será que o cotovelo, o braço esquerdo não anda muito pra frente? Tá muito pra frente. Tá muito pra frente. Eu tive essa sensação aqui agora também. Na hora que eu falei que o braço estava muito pra fora, né? Talvez a solução deste problema... Pô, bom, legal construir um desenho junto, cara. Em conjunto. A ideia aqui seja essa daqui, né? Opa, Ctrl Z. Colocar ele mais pra dentro assim, né? É isso aqui mesmo. Cadê minha borracha? Tá, caps lock ativado. Né? Pra esse braço não dar mais problema, eu acho que eu vou fazer ele pra cima, viu? Mostrando o muque, acho que vai ficar legal. Mas querendo lembrar do corpo, a grande regra do design é salvar cada 5 minutos. Nunca lembro, muito obrigado, Ctrl S. Quando começa a pintar, tio. Olha, tio. Pra começo de conversa, tio, mano. Se bem que eu tenho idade pra ser o tio. Cheguei pra esquerda, meio esquisito. Tá ficando estranho. Acho que não vejo a hora de analisar o raio. Também, assim. É pra minha banda. Acompanho o trabalho do Renan desde que fez a capa do EP da minha banda. Assim, a famosa EPZ, né? Fiz a capa. Não acho que vai ficar legal o super choque no desenho. Acho melhor colocar o Kid Flash. Talvez colocar o Shazam. Pensem nisso. Bíceps do cotovelo. Lembra de estar o dedão. O dedão voltar para trás da cintura. Já foi. O ombro do bíceps direito. Talvez a perspectiva. Não acho que é forte. Cotovelos estranho. O final do punho do desenho. Para mim, o bíceps não é para cima. Luiz Fernando. Acho que o cotovelo não deveria aparecer muito. Pois é. Ainda acho que é o cotovelo. Afinal, o braço esquerdo perto do dedinho. O braço esquerdo. Não confundindo esquerdo com o direito. Em perspectiva, aqui está mostrando. 71 likes. Essa é a melhor, a mão fica fechada com mais fácil, bíceps pro outro lado, ficaria o outro braço apontando pra... Tá. Mas o Coragem tá falando, eu faria esse braço apontando pra frente. Aí é que tá. Qual que é a ideia do desenho? Vamos voltar lá. Ideia do desenho, vista de cima, seriam os heróis aqui, todos olhando pro mesmo sentido. Certo? Para eu fazer esse flash apontando para frente, estaria que tá apontando para cá. Não fica ruim não, hein? Não fica ruim não, hein? Vovô, você sabia que o Orkut tá... Sabia do novo Orkut que tá tendo? Fiquei sabendo. Fiquei sabendo, mas não animei não. Eu tô com muita rede social já, cara. Tô brincando. Eu ainda vou fazer conta nesse Orkut só pra ver qual que é. Ó! Talvez seja o flash apontando, hein? Não, vai ficar horroroso.
Fazer ele só com o bíceps pra cima mesmo, que aí a gente elimina essa falsa sensação, essa falsa não, essa verdadeira sensação de que o bíceps está errado. Certo? Então, vou dar um Ctrl J aqui. Mais um Ctrl J. Eliminar isso aqui. Vamos lá fazer esse braço levantado aqui logo, vai. Que aí a gente não. A gente acaba com esse problema aí. Pra tudo dá-se um jeito, galera. O jeito que eu arranjei aqui foi este. Aí a gente pode fazer aqui a asa do corpo, né? A asa é aquele negócio que a gente faz quando, tipo, levanta o braço. Sacolé? Falei sacolé aí. Aqui a costela, né? A asa é essa parte aqui, ó. Tá? Ih, fissura na mesma camada. Mano. Quase travei tudo aqui. Tá. Enfim, perguntaram quando vai começar a pintar. Eu não vou repetir mais uma vez, mas vou repetir mesmo assim. Quando terminarmos a line art. Quando a line art estiver perfeita, aí a gente começa a pintar. Ok? É, a propósito, nos meus vídeos eu não posto a line art justamente por isso, tá? Eu demoro muito tempo fazer a line art. Mas eu vou estar fazendo ele com a mão para cima, né? Teria que fazer ele assim. Não, vai ficar desse jeito mesmo. Tá legal. Dedos, ok. Quero fazer pelo menos os shapes do desenho ainda hoje, hein? Vamos ver se sai. Se der 2 horas e a gente tiver aqui ainda, a gente calcula aí se vai rolar shape. Tá. Não. Ser mais. Focar aqui. Como a gente pode fazer esse braço, hein? É a ideia que deram no começo. O que vocês acham desse braço aqui para trás da cabeça, assim? Enfim, quero ideias. Apontando para frente não dá para fazer. Eu acho que vai ficar meio zoado. Se tiver mais personagens na cena, eles deveriam usar máscaras. É, vai ter. Mantive que dar uma saída e que aparece que você tá em live. Não entendi nada. Faz outro. Tá. Se for subir o braço, eu acho fera apontar o dedo. Pra onde, cara? Sabe uma coisa que seria legal a gente fazer? Olha a ideia, hein? Olha a ideia. Como eles vão estar enfrentando um vilão? E se? Deixa eu dar um Ctrl J aqui. Melhor. E se eu fizer o flash fanfarrão? Agora acho que vai ficar legal. Nossa, fiquei até empolgado. E se a gente fizer o flash? Quero ver a reação de vocês, hein? Com o dedo para baixo assim. Falando com o vilão. Ih, perdeu. Flash fanfarrão. Tem que arrumar isso aqui. O que é que vocês acham? Apontando o dedo para baixo, falando pro vilão que o vilão perdeu ou qualquer coisa do tipo.
Quero ver a reação de vocês enquanto isso vou lendo aqui. Se tiver mais uma já li isso aqui, mas não vai sair da já li isso aqui, faz outro, se for subir o braço, entender o braço fica legal, só colocar bíceps pra costela, mostrando tríceps, que fica ótimo. Ah, não, eu já desisti daquele braço, tava ruim. Boa, boa, ó, falaram boa, a cabeça tá estranha, não vou mexer nela não, a cabeça foi o que eu achei mais legal. Sério mesmo. Só colocar o bíceps pra costela mostrando. Dá pra fazer um dedo levantando. Ó, da hora também. Gostaram? Boa. Ó, gostaram da ideia. Então vou fazer isso. Renan tá dando pra ouvir sua canvas. Acho que dá pra ouvir a canetinha, né? Acho que dá pra ouvir a canetinha, dependendo da posição que eu faço com a caneta. É, o nome da live, né? Nome da live pintando o flash, Renan fazendo o esboço. Pois é. Sim, Arthur, acho que era a direção do bíceps estava realmente estranha. Eu aprendi a desenhar assistindo animes, eu também. É o desenho. Boa, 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 flash é zoeiro. Boa ideia do dislike do flash, exatamente. Flash dando dislike. Poderia fazer ele fazendo um joia, um hang loose, um coração. Ele é rápido mesmo. Ah, sim! Tipo, várias coisas ao mesmo tempo, né? Várias coisas com a mão ao mesmo tempo, ficaria legal. Eu vou tocar essa ideia aqui pra frente, já que vocês gostaram. Eu acho que essa daqui vai ficar muito massa. Combina com a personalidade do Flash, né? O Flash zoeirão falando com o vilão aqui, ó. Mano. Perdeu. Eu acho que vai ficar legal. O braço tá muito grande, vamos diminuí-lo aqui um pouquinho. Certo? Bom, aqui dá pra gente aumentar pra lá. E esse braço aqui dá pra gente puxar pra cá. Já arrumou. Tá de boa. Está tranquilo. Enfim, a live era pintando, mas pra pintar precisa concluir o esboço, molecada. Senão o desenho fica una porcaria. E é aquilo que eu venho falando nos meus vídeos, cara, há algum tempo. Desenho, cara, quando você vai fazer um desenho. Tenta não fazer um desenho muito nas coxas, assim, digamos. Pensem, foi no áudio do desenho. Caraca, o que eu fiz aqui? Foi o áudio do desenho do Freeza. Tá? A locução do desenho do Freeza. Você tem que sempre que pensar, cara, eu vou fazer um desenho épico. Certo? Sobre pena de você ter que voltar naquele personagem sempre. Então, sempre que for fazer um desenho, pense numa cena épica para você representar naquele desenho. As pessoas têm que olhar e falar: caraca! Inclusive, eu assisti um documentário uma vez, não lembro de quem, mas que era sobre arte. E a conclusão que chegaram naquele documentário que eu ia falar, gente? Dei uma olhada no chat e desconcentrei. Tá, a conclusão que chegaram naquele documentário é que a definição de arte é quando você olha para uma coisa e fala, não há nada mais a acrescentar. Isso é o significado de arte. Certo? Pelo menos foi a conclusão que chegaram ali naquele documentário. Então pensa em fazer desenho assim, cara. Por exemplo, eu fiz o desenho do Frieza, que tem o Zarbon e o Dodoria do lado dele. Fiz ali uma cena épica, as esferas do dragão voando, Frieza encontrando as esferas, pronto para pedir seu desejo para ficar para virar imortal. Botei a navinha do Frieza na primeira forma. Desenho dos Saiyajins, mesma coisa, Vegeta, Nappa, Raditz ali juntos, atacando um planeta, como que fala? Judiando de um dos moradores, não, habitantes daquele planeta. Agora quero ver como é que eu vou fazer essa mão aqui. É em perspectiva, amigo. Agora que é a hora que o filho chora, a mãe vê e a mãe ainda dá risada do filho chorando. De tão vergonhoso que é isso. Tá, almofadinhas aqui das mãos já prontas. Tá. Devia estar fazendo isso em outra camada? Certamente. Ossinhos. Tá, vamos concluir isso aqui, vai. Dedo 1.
E não é assim que você desenha a mão? É. Principalmente quando eu não faço a mínima ideia de como ela tem que ser. O dedinho ficou muito longo. Muito longo ainda. Ok. Saiu a mão aí. Aqui tem o caninho. Caninho não. O ursinho. Então, enfim. Onde eu quero chegar com esses exemplos do desenho do Frieza e do Saiyajins? Cara, tenta bolar um desenho que seja épico. Que você não precisa refazer. Que você fale, caraca, coloquei tudo nesse desenho aqui. Tudo que esse desenho poderia ter, ele tem. E é isso, cara. Monta uma cena épica e já era. GG. Aqui. Não, o bíceps está para cima. Isso aqui vem aqui. Tá, pera. Aqui a mão. Ok. Parece cotovelo? Parece cotovelo. E o cotovelo é para cima. Ok. Deixa eu ver como que isso aqui tá, vai. Meu Deus! Isso tá bem torto. Vou arrumar ainda. Fazer o desenho joia, boa, faz mostrando aí, assim, dedo estivesse fazendo, cara, que eu não sei fazer. Ah, tá, fazer como se estivesse fazendo rápido várias coisas. Né? Não tô conseguindo fazer um braço, cara, quem dirá? Vários. Galera, questão do braço, rosto, perfil, desenho, trata de um herói. Então, os músculos é assim mesmo. Sim, cara, a diferença do herói para uma pessoa normal é que o herói tem que ser extremamente forte pra caramba. A gente tem que falar, caraca, esse cara é um herói, hein? E é isso. Dá pra fazer um dedo levantando, tipo chamando adversário. Ah, não, velho. Vamos concluir essa parada aqui, velho. Na boa mesmo. Dedo aqui. Tá, o dedo indicador geralmente ele não fica totalmente abaixado. Não mesmo. Tá. Ah, Rodolfo voltou, velho. Ah, não. Rodolfo, falei, contei nossa história aqui, cara. Você não tava aí pra simplesmente se emocionar, assim como eu me emocionei. Enfim, é isso. Eu conheci o Rodolfo na época do Orkut. Aí hoje em dia ele virou esse drogado, né? Traficante, assassino, esse, como é que chama? Traficante de órgãos. O que mais que ele pode ser, gente? Fala aí coisas ruins que ele pode ser. Ok. Tá estranho, hein? Tá estranho. O dedo tem que ficar mais pra frente. Não é assim não. Mano, que mão difícil de sair, hein, cara. Tá encantado o bagulho. Vou dar um dissolver nisso aqui. Estou ficando com raiva, hein? Tô ficando com raiva. Mas não desistirei do desenho. Pronto, perspectiva, deu uma melhorada. Esse dedão aqui tava muito grande. Ih, caguei o bíceps tudo. Digo, estraguei o bíceps tudo. Aqui, ó, a gente pode puxar mais pra cima. Traficante de cocada, é isso também, ó. Vendedor de pack do Pro Evolution, é isso aí que você falou? Rodolfo faz tudo aí, ó. Produtor de crack de jogo.
Que mais? Aqui de craque do Photoshop também. Rodolfo, é tudo isso. Tá estranho ainda. Tá, tô estragando mais ainda. Aqui, o problema tá aqui, ó. Essa parte de cima aqui tem que vir mais pra frente, essa daqui mais pra baixo. Que ideia também fazer uma mão desse jeito aqui em perspectiva, né? Do bíceps depois eu arrumo, velho. Tá dando. O que é isso aqui? Tá. Só dando uma canseira esse flash. Acho que o bíceps tá curto, o antebraço tá curto também. Agora tá comprido demais. Agora tá comprido demais. Deixa eu cortar essa parada aqui. Tá, tem que mudar a direção dos olhos do flash também. O que que o Denis perguntou? Antes de ficar o começo do braço, seria obrigatório apontar mais ainda o olho pro vilão. Sim, vai ter. Meio que tivesse um único, então Roland, né, pintura. Ah, não, mas já pintou. Ô, Vinícius, mais uma dessa, mano, você vai perder o cargo de administrador, hein? Flu daqui não. Sério mesmo. Curto flash magro e definido, estilo shape Homem-Aranha. Então, referências são essas aqui, né, cara, que eu peguei. Que ele não tá magrão, né? Sei lá. Eu tenho pra mim que super-herói tem que ter. Tem que ter. Músculos. Né? Que agora tá certo. Concluir essa parada, vai. Como ficar aqui, a gente finaliza. Pois qualquer coisa eu mexo nele fora, do ar. Até porque já estamos a caminho das 2 horas, né? E eu não quero passar de 2 horas de live, não. Comedor de bolo de cenoura, de idosa, é uma boa também. Dono do Baidu. Cara, o dono do Baidu é o cara que deve ser o cara mais odiado do mundo, né, cara? Dono do Raul 123 também. Tá, ó, vai ficar assim mesmo. Eu acho que foi meio que de boa aqui. Eu acho só que essa almofadinha aqui tem que estar tá um pouco mais pra cá. Aqui, ok. E desenho é isso mesmo, cara. Principalmente quando você trabalha em perspectiva, é mais difícil você acertar o traço do desenho, tá? Rodolfo quer seus minutos de fama. Nada. Rodolfo, cara um dos caras mais de boa com relação a isso que eu conheço na vida. Só faz pra, né? Desconcentrar mesmo. Vai aparecer ainda aqui em cima, né?
Vocês acham, gente? Charme de um dedinho assim. Acho que denota a malandragem, né? Fica um hang loose e meio que deitado, né? Enfim, o que vocês acham do dedinho? Bota esse charminho aí, Anaê. Agora ficou boa a mão. Pra mim, fechou, tá? Deixa eu vou ler o que vocês estão falando aí. Dono do Clique Jogos. Serene Polícia Clique Jogos é bom. Ah, molecada, a propósito, tocou a música que tem a voz do Google aí até agora, nem, né? Prefiro o dedo pra dentro, ficou top, bom, ficou bom esse dedinho levantado. Né? Denota malandragem, né? Ah, acho que eu vou deixar pra dentro mesmo. É um negócio que eu já falei em um vídeo também. Na hora de fazer uma pose para um personagem, a gente tem que levar em conta a personalidade dele. Por exemplo, se eu vou desenhar um Piccolo, sim, meus exemplos são sempre de Dragon Ball. Se eu for desenhar um Piccolo, que é um cara sério, não dá para desenhar ele numa pose engraçadona, sacou? Tem que desenhar uma pose mais contida, que afinal de contas é a personalidade dele. A personalidade do Flash é uma parada mais assim, né? Mais zoeirão. Agora só vou arrumar esse cotovelo aqui. E aí a gente conclui e começa a fazer a parte da pintura para ver se o Vinícius relaxa um pouco. Tá. Dobrinhas aqui. Ok. 42 pessoas assistindo a gente nesse exato momento. Se você ainda não fez, convido a curtir a live. Ajuda a gente bastante. Tá? Ajuda aí o canal a crescer. Estamos chegando nos 10k. Minha meta é chegar nesses 10k nesse mês de setembro. Setembro mesmo. Por um momento eu pensei que era outubro, gente. Mas enfim, mês de setembro agora, chegar aí aos 10k. Pra ficar bonito, pra ter o que apresentar. Agora eu tô achando isso aqui muito feio. Preciso de uma imagem de embaixo do braço. Aqui. Pra eu fazer aquele flash com a mão na cintura, eu tinha essa referência aqui. Ai, caramba, esqueci disso, hein? Tá estranho, hein? Deixa eu ter que aumentar a mão dele é pequena. Ai, ai. Parando as mãos, ó, tá pequena. Na verdade, não é a mão que tá pequena, acho que é aqui que tá. Opa! Aqui que tá estranho, mano. Aqui e aqui também. Pronto. Aqui acho que a gente pode aumentar também. Puxar um pouco mais o dedão. É alguma coisa assim. O cotovelo acho que tá meio errado também. Acho que a asa aqui tá meio errada. Meu Deus, tão difícil, hein, gente? Tão difícil. Vocês que me conhecem sabem que eu desenho mais mangá, né? Pega pra fazer um desenho assim. Complicado. A gente chega lá. Tá estranho, ó. Tá estranho. Ai, Jesus. Cara, o que que tem nesse flash, velho? Ah, mano, tô cansado, viu? Tá estranho.
Nossa, estraguei mais ainda. Ah, cara, cansei, viu? Por hoje cansei. Bem, eu falei, usa referência. Pois é, cara. Acho que girar um pouco sentido anti-horário. Girar um pouco no sentido anti-horário. Deixa eu dar uns Ctrl Z aqui, vai. Tô cansado desde a live de ontem, mano. Tô pra ter cabeça nisso aqui. Shift J sentido anti-horário. Não, fica na cara dele. Acho que é a mão, né? Girar a mão. Sentido anti-horário. Não, acho que é no sentido horário. Ficou melhor. Parece que tá cansando, viu? Deixa eu mostrar pra vocês aqui como faz o shape e depois eu tento mexer nessa mão aqui pra gente finalizar amanhã. Chego aqui com ela prontona amanhã pra gente finalizar. Deixa eu ver uma ideia aqui, peraí. A mão está melhorando. O que que acontece? Esse dedão está muito para dentro dela agora. Mais para fora. Aqui, ó. Certo? Então, o dedão está dando uma melhorada também. Certo, o dedão deu uma melhorada. A mão como um todo tá legal. Eu só tô achando que ela não tá encaixando muito nesse antebraço. Opa, dei zoom. Né? Não tô achando que ela tá encaixando muito no antebraço. Tá estranho. Sei lá, não tô curtindo muito não essa mão. Bom. Sei lá. O braço de lá ficou tão legal, né? Está errado. Aqui sim. Acho que a gente pode eliminar isso aqui. Não tô gostando de tanta coisa aqui. Deixa eu ler o que vocês estão falando. Pedi a explicação de como você desenha mãos. Essa ideia é pelo menos uma bruxada. Ele não dorme hoje. Pois é, cara. Apesar de ver chegou nas características. Nananana, eu falei referência. Pois é, acho que gerar um pouco sentido anti-horário. Eu acho que o bíceps agora tá curto. Vou aumentar o tamanho. Opa, aumentar aqui o tamanho do bíceps um pouco.
Cara, tô numa fome já, mano. Ó, certo? Sentido anti-horário, girei um pouquinho também. Vou aumentar, subir um pouquinho aqui. Enfim, vai sair. E vai ter que ser nessa pose agora, cara, de raiva. Porque ela ficou legal, a ideia ficou legal, mas tem que sair. Tá. Aumentar o bíceps aqui. Certo. Agora tá bom, vai. Curtindo. Ctrl E que é, né? Ctrl E que mescla. Tá. Agora eu tô achando que esse peito aqui tem que estar mais pra frente. Um pouquinho. Esse aqui também tem que estar um pouquinho mais saltado. Isso aqui também. Como que é o braço aqui de baixo? O músculo que vem pra trás. Tá. O músculo aqui vem pra trás. Ah, tá. O famoso músculo aqui, ó. Tá. Ó! Ele tá com três mãos ainda, né? Vou tirar essa daqui de baixo. B de longe. De longe, de longe. Aí. Agora ele tá com um buraco aqui, né? Vou aumentar esse ombro aqui. Ah, o cara falou que o Flash tem que ser magrelo. Cara, o Flash magrelo, tipo da série. Eu achei que ele ficou estranho, cara. Inclusive, vou aumentar a grossura desse pescoço aqui. Tá com o pescoço fino. Eu achei aquele Flash da série que é magrelo, né? Estranho pra caramba. Ok. Ó. Terminamos aqui. Ah, agora eu não tô achando ruim mais não, viu? Tô achando só que não tem que aparecer isso aqui. Aí. Acho que foi. Acho que acertamos. O que vocês estão achando? Deixa essa mão falar que o Naruto segurando a cintura. Não entendi nada, cara. O ombro trapézio está estranho. Já foi, para, velho. Tá ótimo. Perspectiva. É uma meleca. Pois é, cara. Trabalho, desenhar perspectiva, principalmente fazendo tipo mão que não tá. Braço que não tá meio que na perspectiva. Que as linhas ali estão seguindo. É muito complicado, cara. Mas sai. Eu só tenho que fazer mais sete personagens nessa perspectiva. Então, vai ser tranquilíssimo. Então, ó, saiu aqui finalmente o braço. Foi uma batalha? Foi uma batalha. Isso aqui foi um parto? Praticamente. Mas saiu, agora eu tô gostando, agora ficou de boa. Quem reclamar, eu vou fazer. O que que eu posso fazer? Ah, não vou fazer nada, né? Fazer o quê? Certo, ó. Pra mim ficou de boa. O que vocês acham? Tá bom, querendo dar sombra, muda tudo. Pois é, na hora de colocar a sombra vai ficar da hora. Todos já gostaram da live, tá? Tomara que tenham gostado, cara. Foi uma luta, estou suando. A mão só, o ombro trapézio tá estranho. Eu acho que agora ficou bom. Eu acho que agora ficou bom, agora acho que ficou legal. Eu acho que. Tá errado. Enfim. E é basicamente isso. Molecada, eu não vou mentir pra vocês não, viu? Estou bem cansado. Estou cansado desde a live de ontem, inclusive. Estamos chegando aqui a 2 horas. A promessa é de fazer live a semana inteira. Cada dia fazendo uma parte do desenho. Até a gente concluir. A promessa desde o princípio era fazer live terça, quarta, quinta e sexta.
Portanto, terminaria esse desenho do Flash na sexta-feira. Mas, sendo bem sincero, eu acho que numa livezinha só de 2 horas a gente termina ele, tá? Porque são só 2, 3 shapes. Faltou só colocar aqui o... paradinho, ó. Uhum. Isso aqui eu faço definitivo depois, mas só pra gente não esquecer, né? Então a promessa é finalizar o Flash até a sexta-feira. E eu não vou mentir pra vocês, não. Eu estou bem cansado. Eu vou terminar a live por agora, tá? Aí amanhã a gente começa, faz os shapes e começa a pintar. Eu sinceramente acredito que a gente vai terminar de pintar o Flash na live de amanhã mesmo. Não vai precisar da live de sexta-feira, não, tá? Vinícius vai ficar triste porque não pintou nada? Vai. Então, só pro Vinícius não ficar triste, eu vou pintar uma coisa nesse desenho, que é essa bola branca do peito do Flash. Então, ó, tem que ser atrás do contorno. Tá pintado. Então, Vinícius, a pintura dessa bola branca do peito aqui foi em sua homenagem, tá? Bola branca está totalmente pintada, você pode perceber, ela está pintada de branco. Em sua homenagem, Vinícius. Então, vou pedir aqui para todos vocês reservarem aí mais um dia aí no seu... mais algumas horinhas aí da sua semana. No dia de amanhã, eu vou começar, portanto, a pintar esse Flash, tá? Aí durante o dia, se eu pensar aqui em uma outra solução para esse braço também, eu faço e já chego aqui na live com essa line art totalmente pronta. Mas o fato é que a gente não vai perder mais tempo com a line art. Vamos, enfim, partir aí para a pintura, tá? Prometo, então, que amanhã vai ser a live definitiva da pintura desse desenho, tá? Renan, precisa fazer achuras no desenho? Não, mas vou fazendo aqui. Ok? Então é isso. Bom, me ajudaram muito no desenho hoje. Confesso que esse braço esquerdo realmente deu muito trabalho. Deu uma cansada e hoje estou sem voz também. Então, enfim. Resto a gente continua aqui amanhã em Tonce, ok? Mas ficou legal. Ficou legal, gostei da pose. Agora tá perfeito. Tá pronto para fazer, enfim, o nosso desenho épico. Amanhã, então, a gente vai começar a parte de arte finalização desse bichinho, ok? Só ler o que vocês estão falando aqui. Falando em apagar tudo e faz de novo, vou dar aqui um Ctrl S. Ficou ótimo, Renan. Muito obrigado, Rui Vieira. Aprendam com o mestre e não desistam jamais. Exatamente. Hoje foram aí praticamente 2 horas, né? Vai dar 2 horas agora de live batendo cabeça só para consertar o que fizemos ontem, né? O que estava ruim no dia de ontem. 2 horas suando aqui em cima da Pentablet, mas... tentando passar para vocês que nunca desistam de um desenho, tá? Desistir de um desenho que você já começou é uma coisa que é imperdoável para um desenhista. Então tem que tocar até o final. Amanhã vai ficar maravilhoso. Sim, eu vou tentar terminar ele todo na live de amanhã, tá? Para a gente não precisar de estender até a sexta-feira. 3 lives já acho que já é o suficiente para a gente concluir esse desenho. Eu acho que mais que isso é inadmissível. Usaria dissolver ainda, talvez, no ombro da frente. Vamos ver como é que tá esse degrau do peito aqui. Que agora que você falou, eu tô achando meio estranho, viu? Ó, degrau do peito. Tá aqui. Né? Bom. Vai bater 2 horas, desculpa, tá, gente? A ideia era fazer uma live muito mais curtinha no dia de hoje. Uma live só de correção e shape, mas a correção acabou dando trabalho pra caramba. Então não foi hoje ainda que a gente começou a pintar. Então é só puxar isso aqui, ó. Diminuir inclusive aqui. O tamanho dessas dobras estão muito grandes. Como ele tem uma roupa grudada, não vai fazer dobras tão grandes assim. Ok. Trapézio aqui, ok. Tríceps aqui, aumentar um pouquinho só. Okay. A cara dele ficou parecendo com a do...
Capitão América, né? Vai ficar assim mesmo que tá legal. Subir aqui um pouquinho. E aumentar aqui um pouquinho também. Por que não? Aqui também, já que ficou fora de perspectiva. E agora que eu percebi. Enfim, sempre chama a atenção da galera, principalmente Rafael Pudless, que desiste de desenho no meio. Então, essa live de hoje, quis trazer para acabei trazendo para vocês aqui, talvez um exemplo. Nossa, pensei numa parada aqui agora, meus amigos. Deixa eu dar um Ctrl J aqui. Não acaba nunca, né, Renan? Pois é. Deixa eu testar um negocinho aqui. Acho que o corpo fica um pouco mais em perspectiva, né? Acho que ficou melhor. Vai ser assim. Então, molecada, vou pintar o desenho amanhã. Boa, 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 filha da mãe, essa filha da mãe, esse Renan. Pois é, Rafael, o Vinícius, você viu, né? Que aquela pincelada ali no, no, na logo dele foi em sua homenagem. Espero chegar a esse nível de pintura. Rapaz, amanhã. Estejam aqui na live de amanhã, porque amanhã vai ser todas as dicas possíveis e imagináveis que você pode ter na hora de pintar um desenho. Amanhã a live vai ser fenomenal, tá? Estejam aqui. O moleque vai chorar de cócoras no banheiro hoje, pois é. Amanhã vai ser show, chama os amigos, exatamente, chama os amigos. Quem quiser aprender pintura digital, amanhã é o grande dia, tá? Amanhã é o grande dia, eu vou dar dicas do começo ao fim, pra você dar relevo a um corpo. Esse braço deu trampo, hein? Demais, cara. Demais. Cadê o Merchan? Tem um curso de pintura digital meu no site da Udemy. Então convido vocês a conhecer. Tá na Udemy. E é isso aí. Esse foi o Merchan. Cadê o Merchan? Já tá feito. Não esqueça de mudar os olhos de posição. Na hora que for pintar, eu mudo. Cara, sempre gostei do cartoon e hoje descobri o Francis de Cristo. É um bom cara, meu professor, inclusive. Estava ótimo ontem também. Ai, ai, vocês são muito exigentes com o titio. Olha, vamos chegar aqui a um. Vamos conversar aqui seriamente. 2 horas e 2 minutos, praticamente 2 horas e 3. Olha, tio não. É isso. Relaxa, Renan, live foi top. Dissolver é mágico, sim, ajuda demais. Queria usar dissolver nos meus desenhos no papel. Por isso que eu passei a fazer desenho no digital, tá? De 100% no digital. Tem que dissolver. Só tô suando, velho. Olha na câmera. Suei em cima desse desenho hoje. Amanhã vai ser top. Amanhã vai ser top. Cheguei agora, mas amanhã tô de volta para presenciar as dicas de pintura. Pois é. Amanhã vai ser o dia derradeiro. Amanhã finalmente será o dia da pintura desse desenho, tá? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui a acrescentar. Olha, vou parar, prometo. Ah, deixa eu editar. É isso, molecada. Ah, eu tava mexendo aqui, não tava mostrando pra vocês o que eu fiz, tá? Eu só dei uma baixadinha nele aqui pra ver se ficava de boa. Vovô Renan. Bom, com essa me despeço. Vovô não. Molecada, muito obrigado pela presença de todo mundo aí. Live foi meio extensa hoje, meio cansativa. Mas amanhã a gente vem pro momento derradeiro, que é o momento da pintura. E amanhã vocês não podem perder, tá? E mais é isso. Agradecer todo mundo que participou desse chat, todo mundo que deixou o like durante a live. Tá evoluindo, disse Ana Lúcia. Muito obrigado, assim espero. Desenho é sempre evolução, tá, gente? Desenho é o que eu sempre falo, não existe um momento que você fala, pronto, agora eu sei tudo sobre desenho. Não, sempre tem que. Desenho é sempre estudo, tá? Então é isso, molecada. Muito obrigado a todos que participaram dessa live, todos que aqui estiveram presentes, todos que me fizeram companhia nessas 2 horas e 5 minutos, 5 agora. Muito obrigado mesmo, do fundo do coração. E amanhã, às 19 horas, eu volto para, enfim, pintar esse desenho, ok? Muito obrigado, tenham todos uma boa noite. Até amanhã, um forte abraço.